10 dias se passaram do grande incêndio que consumiu a sede da Associação dos Catadores de Materiais Recicláveis. E a tristeza ainda é forte naqueles que há muitos anos tiram dali o sustento para suas famílias. O fogo ainda insiste na fileira de materiais que já estavam empilhados, prontos para a venda. A limpeza do pátio, que ficou tomado por cinzas e restos de materiais retorcidos pelo fogo, foi acelerada nesta quarta-feira pela máquina enviada pela prefeitura. Um serviço que ainda vai levar dias, considerando a enorme quantidade de ferros que compunham a estrutura do galpão. Do lado de fora foi feito um grande aceiro para distanciar a mata que avizinha a sede, que sendo alvo de queimada é um perigo iminente para um novo incêndio, como o que aconteceu há 10 dias, quando o vento levou faíscas de uma queimada para o interior da sede. A técnica ambiental da Secretaria Municipal do Meio Ambiente, Sonaira Parente, recebeu do prefeito a missão de acompanhar o restabelecimento da associação, dando o suporte necessário por parte da prefeitura. Então, exatamente, né? O prefeito nos incumbiu de estar 24 horas buscando, né, uma forma de restabelecer, reestruturar a associação. Iniciamos já o processo de limpeza, né, já retiramos toda aquela parte de material queimado, estamos finalizando a parte de dentro agora. E estamos indo nas empresas, né, já tem aí uma semana que todo dia eu bato na porta de um, pedindo parceria, pedindo ajuda, para a gente conseguir adquirir o máximo de material possível. Nossa próxima meta agora é reconstruir o galpão, para a gente poder pegar a prensa, né, que já foi doada, e colocar ela em funcionamento. Estamos aí. E com muita fé que a gente vai conseguir conquistar tudo o que a gente precisa. Quando eu falo a gente, os catadores, né?